yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Kind of hard, don't worry. Battle Royale. Don't half of that. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Didn't play off that. Mike's thinking clean that out, wouldn't I? Think clean that and same. Runs it back. Land here. Affirmative. Thank you for me. Thank you. What is this? Mas dentro da casa, dentro da casa, dentro da casa, dentro da casa. Agora estão a brecando. Pegou.
Merda. Baixa aqui. Essa casa. Lá em cima, né? Não entra, não entra lá pra cima. Sim. O gajo meteu ali um C4 no parede. Vamos ali, filha da puta, baixo. Dois. Your teammates done in. They're returning to base. Um, dois. Vou deixar aqui dentro. Dois. Deitei um. Boa! Eliminaste os iguais, não? Ou foi só um? Boa! James, é, clica no alto. No alto, foda-se. Na cena para ter. Ah, ele já tem aqui, eu só tenho, falta-me 300. Quer andar cá? Carro. Anda cá, cheia! Boa. Fui bem e é safe. Potes. Vai já virar para safe. Já era nem embora, Rogério. Vai ser que mata. Pode ser, já tá assim. Loadout drop inbound. Três guys aqui. You've got gas inbound. Safe zone relocated. Watch the thing fight. Mm-hmm.
teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Deixa eu ver a campagem, mano. Só como é que tem campagem. Foda-se. É. Olha os inéditos. Olha safe, olha safe, olha safe. Fim de passe, fim de passe. Quer ganhar nos gajos. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. UAV overhead. Gas is inbound. Marking new safe zone. Objective updated. Secure that position.
Csak vettem, mikor nem volt. Jelen? Consegue não ouvir? Ele na cara conseguiu ouvir logo dividir as definições, fazer reset no áudio. É isso. Isto bate no áudio. Estás-me a ouvir? Estás-me a ouvir? Agora sim. Estamos, ó moleque. Ah, agora fiz o reset. Siga, siga. Já. Vá, até preciso fazer o reset. Caralho. Agora vai. Ah, o pai do Roger disse. Tem aqui um, mas eu não... Abre lá três. Quando o Roger marcou para aquela casa, eu estava com aquela cena a medir. Maluco, caralho, uma merda dessas. E sabia que estava lá três gajos. Né? E aí, foda. E um gajo tem que fazer. E um gajo tem que fazer igual. Vem para cada lado e... Time's over, mate. You're going to the war zone. Closing on your position. Suggest you get moving. Moving. Let's land here. Affirmative. Load that. I'm gonna get it. Affirmative. Affirmative. Vamos ter companhia. Your primary objective is to kill them all. Ah, okay. Não, estava a falar. Não tem ninguém para aqui, eu Survive, redeploy.
Os guys aqui. Tem mais? Mas aí, eu que não falo pro guys isso aqui. Já tá vendo? Eu penso em bala. Vamos ter que ser daqui, Pats. Tem muito guys aqui, foda-se. Mas tem a escalação, mano. Return to the front line, but if you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort the fuck out. Back to the front line. You've earned it. All right, passenger. All right, passenger. Vai, vai, safe, vai, vai, safe. Move it. Eu tentei entrar no carro. Yeah, with the penguin in his head. Alright, passenger! Vê se não olhar uma granazinha aí e tal. A cara dá para... Não tem mira aqui para não, meu filho. Não, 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 não. We're in the safe zone. Watch for enemy. Oi. Eu sem querer. Tem gajos aí? Sem querer. Não, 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 não. Eu sem querer. Tem gajos aqui, aqui à minha frente, à minha frente. Reserva, reserva. Merda!
Ah, puta, quase que eu esco o caralho os dois, filhas das... Por que estás em posição? Tá bem. Tá bem, já faço. Tá bem, já faço. Tá bem, já faço. Deixa eu ver. Essa que vai um tipo. È un australiano. Poi giù. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Team soldier. Yeah, closing on your position. Suggest you get moving.
Vamos para o lado da safe ou... Lá. Olha, vai. Tá bem? Lá tá aí. Tá. Heading there. Hands on my lot. Nice thing, guys. Nice. Assault rifle located. I'm closing in. Hey, I'll go after them. Thank you.
Espera. Ainda se maneira. Aí vai para trás, vai para trás, vai para trás. A gente vai te acertar. Tá. Estou lá em cima. Não tá aqui. I got you, bud. Ai. You'll survive, I got you. What? No, no. Ai, é meio uma puta agora. É que apareceu os outros gajos, foda-se. E aí é com 4 kills. Ui, esta puta desta. Olha, nem sei. Eu estou a acertar uma pata.
Está el radar. Ok, dois. Ai, ai, ai. We're in the safe zone. Watch for enemy. Merda. Ui. Oh, man, sei. ABS che è un elicottero. Ora. È molto fuori. Vita, non c'è un sniper, cavolo. Dois sniper. Filho da puta. Ah, para o that sniper, meu, não? Agora ele fez que tiver essa mão. Uia, amazing, que puta. Bem feita, filho desse puto. Armas, ok.